Salve, salve, semináticos, beleza? Mais um vídeo tutorial aqui do canal SemiBoas, canal exclusivo de CM0102. Hoje, aqui, eu vou estar mostrando para vocês a obra de arte que nosso menino Golden Boy, responsável aí pelas minhas novas thumbs, pela minha foto de capa aqui do YouTube e também de toda a parte de thumb da Copa CM0102 Online, junto com o pessoal aí da TLA e o pessoal da atualidade, beleza? Bom, a obra de arte é essa aqui, cara. Dá um ligue nesse plano de fundo, nessas imagens de fundo que ele fez. Ele fez a segunda divisão dos países que a gente mais joga, tá? Ele prometeu que vai terminar, que vai fazer quase o jogo completo. A gente vai ficar na guarda. Enquanto isso, a gente vai usufruindo dessa obra de arte aqui, ó. Eu tô com esse save aqui do Argentino Juniors. Olha isso, cara. Eu vou mostrar do Brasil pra vocês. Eu dei uma olhadinha do Brasil aqui, ficou surreal. Ó, Palmeiras, Grêmio, Vasco, Santos, Internacional, Flamengo. Então, os times de maiores expressões, também mais conhecidos, ele fez, tá? Por exemplo, ó, o Boa Esporte, que subiu aqui de divisão de Minas Gerais, que não tem tanta expressão, ele não fez ainda. O Mirassol, ele não fez ainda. O Operário, ele fez. Coritiba, Novo Horizontino, não. Atlético Goianiense, sim. Então, assim, ó, vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês o link para vocês estarem fazendo um download, tá? E usufruírem dessa obra de arte do menino Golden Boy O Mito, beleza? Não esquece de se inscrever, deixar o seu like, é muito importante para fazer a comunidade do CM crescer, tá? E se possível, compartilhar com alguém que você conheça, que jogue, enfim. Tamo junto aí, brigadão, vamos que vamos, mais um vídeo aí para você no canal CM Boas. Alô!